dos craques da música independente, Ana Maria Sara. Estou repetindo porque é uma atriz, uma colega nossa, está sempre disputando os grandes desfiles no Monte Livre, no Cine Libanês, antigamente no Teatro Municipal também. Eu vou pedir ao meu companheiro Paulo Celestino que lá do estúdio nos diga como está vendo essa passada da Mocidade Independente. Alô, Paulinho. Perfeito está a opinião do companheiro Paulo Celestino, que vendo de outro local, vendo da tranquilidade de um estúdio, já mostra a sua dúvida quanto a melhora até então, pelo menos, Animais Brilho. Até agora considerávamos, ou ele considerava pelo menos, a Beija-Flor insuplantável. Agora já tem dúvidas com a passada da Mocidade Independente. Até agora, e é a minha opinião pessoal, ainda a Beija-Flor de Nilópolis está alguns pontos à frente, talvez ajudada pela cor, que por ser branco, logicamente, brilha mais, dá mais liberdade, dá impressão de mais soltura nas alas. Enquanto que a Mocidade vem muito carregada de verde. O verde dá a impressão da escola mais presa, mais sob o peso da cor. Mas de qualquer forma, o senhor de casa está vendo, a senhora também estão fazendo o seu julgamento. E mais importante do que isso, é que os jurados que aqui estão, selecionados pela RioTube, estão fazendo o seu. E é esse o que vai decidir. Vamos continuar ouvindo e vendo a Mocidade Independente de Padre Miguel. Independente para 1980, preparado pelo cenógrafo Fernando Pinto, que vinha do Império Serrano. A Mocidade Independente, os senhores se lembram, foi a campeã do ano passado. Porém, o seu carnavalesco, o cenógrafo que armou todo o seu enredo, desenhou seus figurinos para o ano passado, quando ela se fez campeã, este ano vem aí com a Imperatriz Leopoldinense. O que deve ser também uma promessa, pelo menos, de mais uma bela passagem por aqui, de outra grande escola. Minutos da segunda-feira, no momento em que passa a Mocidade Independente diante de nossas câmeras.
isso aí, Milton Campos. É uma cidade independente com a sua Tropicália Maravilha. Uma escola que está se apresentando muito bem. Fantasia da escola. Realmente muito bom. Os carros alegóricos também se destacando. E uma vibração do público, olha aí. Famosa cidade independente de Padre Miguel. É uma escola que começou mal, não é? A escola começou mal, não é, Frazão? Ela entrou com um probleminha de som, um probleminha de desencontro de som, até atravessando um pouquinho no início, mas depois a bateria ficou bem localizada. Se acertou, é importante que você diga que ela agora está dando um verdadeiro show, a Tropicália Brasileira. O telespectador do Canal 6 está vendo que a imagem não mente, é que está aí. Se a Nilópolis deu show, se a Vila Isabel também deu show, está dando show a música independente. Show, show, a bateria está ricamente vestida ali na Avenida Salvador de Sá, Rosenberg. Está muito bem vestida, digna também de disputar o primeiro lugar. Quero de parabéns a Padre Miguel. Não deixou nada a desejar, não. Está disputando. É, eu também acho. Eu também acho que ela está disputando. E está disputando na garra, na raça. Está muito bem. A velocidade independente de Padre Miguel. Certinho agora, harmonia total, sem atravessar. É isso aí. É Tropicália Maravilha do carnavalesco Fernando Pinto. O enredo é um desfile de Brasil. Olha a mocidade aí, gente. É a mocidade de Padre Miguel, que tenta reeditar este ano o sucesso de 1979, quando sagrou-se campeã. Traz 2.000 componentes, distribuídos em 30 alas. Bateria, a bateria do mestre André, que é a bateria famosa. Eu vou te dar, Rosenberg, uma curiosidade. O mestre André chama-se, na realidade, José Pereira da Silva. E foi ele que introduziu na bateria o chocalho de batinela no ano de 1965. Estou assistindo um desfile de primeira qualidade da mocidade de Padre Miguel. Um abraço para o Castor e para o meu amigo Osman, que não é o presidente, mas que deixou para o atual presidente um bom know-how. Muito carinho mesmo. Aí ele está meio
desequilibrado, ele vai nos carros principais, um carro muito bonito. É um carro muito bonito. Fazendo o seu desfile, que para a maioria dos espectadores aqui da avenida, já foi fazendo o seu desfile, porque já metade ou bem mais da metade da escola passou por grande parte da rua Marquês de Sapucaí. Essa é a escola do Fernando Pinto, carnavalesco, tendo como patrão o Castor de Andrade, bom amigo nosso, e o seu atual presidente. Estamos apresentando Carnaval 80, cobertura total. Patrocínio Druris, um produto Rio Blind. Óticas Brasil, há 60 anos com mania de qualidade. Teresópolis Aparte Hotel, um novo conceito de vida na Serra. E Malharia Mena, o ano inteiro com você. O mar está para peixe, eu não sei, mas o dia está para Druris. Transformando as coisas do passado, fomos conquistando as novas formas do presente. Por isso que do uso do monóculo antiquado surgiram novos tipos de armações e novas lentes. E o povo todo consagrou, através das óticas Brasil, enxergando o mundo mais cheio de cores, vendo a vida como você nunca viu, transformando. Transformando as coisas do passado, vamos conquistando as novas formas do presente. Por isso que do uso do monóculo antiquado surgiram novos tipos de armações e novas lentes. E o povo todo consagrou, através das óticas Brasil, enxergando o mundo. Com qualidade não se brinca. Óticas Brasil, qualidade é a nossa avenida dos olhos. Cor, variedade, qualidade, graça, beleza. Com as malhas da Mena, tudo bem. Mas o melhor você não sabe, é que a malha da Mena é boa de vestir. Mas é muito melhor de tirar. Teresópolis Aparte Hotel. Um novo conceito de vida na Serra. A partir de 2.050 mensais. Apartamentos com sala e quarto, jardim de inverno, banheiro, cozinha americana, garagem, telefone instalado e os serviços de um hotel de altíssima categoria. Teresópolis Aparte Hotel, Rua 1º de Maio, 235, em frente à rodoviária. Financiamento em 15 anos. Realização Vivenda S.A. Faça já sua reserva. O boicote das donas de casa cresce dia a dia. O negócio é forçar a baixa dos preços. Por enquanto, as donas de casa estão ganhando a batalha. E é sobre como entrar na luta que elas vão falar. Pela terceira vez, São Paulo vira manchete no comércio maldito de córneas. Saiba quem pagou 2 milhões pelos lindos olhos verdes da menina morta. O menor rebelde, mesmo tendo pais, casa e comida, pode ser entregue à justiça por desvio de conduta. Programa Flávio Cavalcante, neste domingo, 8 da noite. Voltamos a apresentar Carnaval 80, cobertura total.
A seguir, vem o também saudoso presidente Juscelino Kubitschek. Eu não sei, eu quero um grande bem à Mocidade Independente. Eu gosto dessa escola, gosto mesmo. Tanto que no primeiro ano, quando ela pintou aqui, e pintou com jeito de ganhar, eu fui um dos entusiastas. Mas não sei, esse ano para mim está faltando alguma coisa. Sinceramente, espero que o telespectador em casa tenha a sua opinião, logicamente, ele terá. Se concordar comigo, tudo bem. Se não concordar, também tudo bem. Porque uma das grandes coisas desta tropicália maravilhosa de hoje é o direito de cada um ter o seu ponto de vista e externá-lo. Verdade? Mas a Rede Tupi tem como intenção primeira é mostrar nos seus detalhes mínimos possível tudo o que aqui se apresenta. E aí os senhores estão vendo em vários takes, em várias fracções, o desfile da Escola de Samba Mocidade Independente. Aí é um painel pintado mostrando a praia. Essa aí deve ser a praia do Leblon. Chacrinha homenageado aí, também, o telespectador vai ver isso aí. Aqui, ao pé, à direita do seu vídeo, é Juscelino Kubitschek. Mais atrás, um painel com cenas do Rio de Janeiro, uma cena de praia. Logicamente é óbvio, mas só para o senhor saber, são painéis pintados, trazidos nas mãos do fascista. Mistura de bandeiras e clubes. Permita-me, doutor Franco. Estamos apresentando Carnaval 80. Cobertura total. Patrocínio Old Date. Um produto Rio Blind. Óticas Brasil. Há 60 anos com mania de qualidade. Teresópolis Apart Hotel. Um novo conceito de vida na Serra. E Malharia Mena. O ano inteiro com você. Teresópolis Apart Hotel, um novo conceito de vida na Serra, a partir de 2.050 mensais. Apartamentos com sala e quarto, jardim de inverno, banheiro, cozinha americana, garagem, telefone instalado e os serviços de um hotel de altíssima categoria. Teresópolis Apart Hotel, Rua 1º de Maio, 235, em frente à rodoviária. Financiamento em 15 anos. Realização Vivenda S.A. Faça já sua reserva. Quando se trata de proteger a sua visão,
Não pode haver ilusão de ótica. Você deve procurar seu oculista e depois confiar em quem tem muita experiência e muita técnica. Óticas Brasil. 60 anos de tradição, crédito na hora e mania de qualidade. Qualidade é a nossa menina dos olhos. Cor, variedade, qualidade, graça, beleza. Com as malhas da Mena, tudo bem. Mas o melhor você não sabe, é que a malha da Mena é boa de vestir, mas é muito melhor de tirar. Este é o timaço que em breve a Tupi colocará em campo. Seu nome? Linda Castelo Branco. Vicenta Pérez. Josana Roy. Silvana Fabia. Rosane Miranda. Cristina Rufo. Lúcia Scheib. Vera Vilma. Paula Mendes. Cristina Neri. Vivian Rocha. Abertura estreia nesta terça às 21 horas. Aqui na Tupi, você vai rir até chorar.